Quando o momento que passa se derrete em palavras, isto é, instantâneos. Pelo balcão do poema. Até já. O adeus sem o ser, um dizer do eu volto, não sei do tempo, preciso ir, digo que volto. Faltou até já, neste voo vertical, repentino desvanecimento com um rasto musical. Doce.